sometimes I get a good feeling, yeah. Never had before, no, no. Yeah. I just gotta tell you right now that I believe, I really do believe that something's gotta hold on me, yeah. Put a hold on me. I said, oh, no. Olá, Sara. Olá. Terá sido esta... essa mãe. É a vida, essa não é? É assim. Terá sido esta a melhor... Terá sido esta a melhor atuação numa gala no Ídolos deste ano? Pergunto eu e respondo, sim. Terá sido. O tema não é fácil. O tema não é fácil. O tema não é fácil. Percebeu-se a tua reação ali na VT do Paulo, com o Paulo. Mas tu, de facto, nailed it, não é? Como dizem os ingleses. Tu, de facto, conseguiste. E foi extraordinário, magnífico. Parabéns. Muito obrigada. Uau, que espetáculo, Sara, tu és maravilhosa, a sério, do início ao fim, tu estiveste perfeita, com esse coro fantástico, tu não te deixaste desaparecer desse coro, tu sobressaíste, tu dançaste, foste maravilhosa, não há palavras já para descrever aquilo que tu és. Não? Votem tanto na Sara. Vou te dizer o quê? Vai lá tomar conta do teu trono, se faz favor. Obrigada. Sara Martins, parece-me Olá. Que ouvi bem. Para o Pedro foi a melhor atuação desta edição do Ídolos, numa das galas, e pertence-te a ti. Já é um feito, obrigada. Olha, senti que de facto estavas muito à vontade no palco, terminaste com um sorriso enorme. Percebeste logo que tinha sido uma grande atuação?
eu não sei se é uma grande atuação, sei que a música é incrível, tem uma energia brutal, com este pessoal em palco é ainda melhor, portanto eu só quis aproveitar o momento. Por acaso não estava nervosa. Tens de agradecer a alguém. Tenho a agradecer aqui aos Gerates, é verdade. Principalmente ali ao Sr. Ventura, que falou ali, deu toda a sua explicação, explicativas e etc, e etc. Queria tramar-me. Muito bem, ficaste logo então muito satisfeita com a escolha deste tema, correto? Sim, muito obrigada. Parabéns, estiveste muito bem, até já. Muito obrigada. Que tal a Sara em formato diva? Gostou? 760, 300, 504. Se não a quer perder esta noite, tem mesmo de votar. 760, 300, 504.